solução e a City para a segurança além do horizonte. Em 2006, eu era chefe de Estado-Maior do 8º Distrito Naval, quando foi apresentada a ideia. E agora, 12 anos depois, a gente vê essa ideia se concretizando com sucesso, uma satisfação muito grande. Isso é tecnologia de ponta, poucos países têm isso. E fora a detecção no mar, ele pode ser empregado e adaptado para muitas outras finalidades, como, por exemplo, a detecção de aeronaves invisíveis, por exemplo, já é usado. Então, é muito importante isso para o Brasil, é uma demonstração que nós temos capacidade tecnológica e impressiona. Cada vez mais nós precisamos de ter o controle e a monitoração das nossas águas jurisdicionais até o limite das 200 milhas, pelo menos. E essa, o radar, a BH, nos dá essa possibilidade. Eu acho que é um grande desenvolvimento nacional, tecnologia nacional, feito por brasileiros, e sem dúvida nenhuma as perspectivas para a Marinha de utilizar esse radar são as melhores possíveis, porque vai nos trazer uma maior capacidade, como eu disse, de monitoração das nossas águas jurisdicionais. Bem, eu posso dizer que em 2014, como foi lembrado, na FIDAI, o reconhecimento da existência de um projeto da IACITI, de um radar Over the Horizon, que é um elemento importante para o nosso sistema de gerenciamento da Amazônia Azul. Então, posteriormente, nós tivemos contatos no gabinete do comandante da Marinha e surgiu uma ideia por parte da IACITI de arranjar um campo para fazer os testes durante algum tempo. E esse campo, escolhido pela empresa, foi lá ao Albardão, onde nós temos o farol de Albardão lá no Rio Grande do Sul. E a Marinha apoiou, como não podia deixar de ser. E hoje, passados esses anos todos, as obras começaram em 2015 para instalar vocês lá em Albardão. E o radar já pronto, já entregue para ser comercializado, a gente só pode dizer o seguinte, foi uma vitória da indústria de defesa nacional, uma vitória das empresas que trabalham nisso. Uma vitória de nós, da Marinha, porque acreditamos, sempre acreditamos que isso poderia dar certo e deu. Eu espero que esse radar venha realmente, quando nós tivermos avançado o sistema de gerenciamento da Amazônia Azul, ele possa ser um dos elementos que vai nos ajudar a ter o controle de todo o tráfego marítimo nas nossas águas jurisdicionais.